Olá, irmãos e irmãs, aqui é o Padre Carlinhos, Padre Deoniano, Padre da Congregação dos Padres do Sagrado Coração de Jesus. Mais uma vez estamos reunidos para refletir sobre a liturgia diária. Será desta sexta-feira da 25ª semana do Tempo Comum. A primeira leitura é tirada do livro de Eclesiastes, capítulo 3, versículos de 1 a 11. O Salmo é o 143. O Evangelho é Lucas, capítulo 9, versículos de 18 a 22. A nossa reflexão é baseada no livreto Igreja em Oração da CNBB. A confissão de fé por parte de São Pedro, que ouvimos hoje na versão de Lucas, não é a única feita pelo apóstolo, a pedra sobre a qual a igreja seria constituída, conforme Mateus 16, versículo 18, a nos servir de exemplo. É verdade que Pedro confessou também a sua fragilidade humana ao negar o Senhor após a prisão de Jesus, às vésperas de sua paixão, conforme Lucas 22, versículos 54 e seguintes, e isso não muito tempo depois de afirmar que daria a vida pelo Mestre se necessário fosse. Contudo, após ter chorado amargamente sua hesitação, conforme nós vemos em Lucas 22, versículo 62, Pedro recebe de Jesus uma oportunidade de reparação e faz uma belíssima tríplice confissão de seu amor pelo Salvador, conforme nós vemos em João capítulo 21, versículos 15 e seguintes. Agora, confirmado pelo próprio Jesus em sua fé e em sua missão, Pedro poderá testemunhar o seu Senhor e Deus e confessá-lo dando a própria vida por ele. Que São Pedro seja nosso intercessor e modelo de uma vida de autêntico seguimento de Jesus. E que o Espírito Santo nos ajude nesse caminho. Deus te abençoe. É teu amor, quem poderá resistir? Grande é teu amor, grande é teu amor. Grande é teu amor, Senhor. Canta com a sua alma, vai. Cada vez mais perto.